Classificação indicativa livre para todos os públicos. Olá. A redemocratização do país, depois de 21 anos de ditadura, culminou com a Constituição de 1988, que completa 30 anos. A carta reorganizou o Estado e reforçou as atividades de fiscalização. Dois marcos são a autonomia do Tribunal de Contas da União e do Ministério Público. Os deputados Rubens Pereira Júnior, do PCdoB do Maranhão, e Tadeu Alencar, do PSB de Pernambuco, avaliam os impactos da independência dessas instituições nesses 30 anos da Constituição. Eu sou Daniela André e este é um programa da Rádio e da TV Câmara. Deputados, bem-vindo ao Câmara Debate. Vou começar perguntando ao deputado Rubens Pereira Júnior. Qual o impacto aí dessa. O Ministério Público já existia desde o século XIX, mas com outro perfil. Qual o impacto para a sociedade dessa mudança de perfil que a gente tem a partir da Constituição de 88? Olha, uma verdadeira revolução. De fato, é, o fato, o motivo deles terem sido constitucionalizados alterou significativamente, desde a sua composição, como também as suas atribuições. E hoje, cada um desses órgãos tem papel decisivo na sociedade. É, no sentido de fazer o um encaminhamento, o um acompanhamento das leis, da execução das leis, auxiliando em alguns casos o Poder Judiciário ou subsidiando em alguns casos o Poder Judiciário, de forma que com as instituições fortalecidas nós temos uma sociedade mais justa, mais equilibrada. Não estou dizendo que as instituições são perfeitas, não é isso. Mas o fato de ter dado essa maior independência ajuda, sem dúvida alguma, no sistema de freios e contrapesos. Deputado Tadeu Alencar, como é que o senhor avalia aí esses 30 anos? De independência dessas instituições. Eu acho que a Constituição, chamada por Ulisses Guimarães, a Constituição Cidadã, ela de fato trouxe muitos ingredientes que fortaleceram o Estado do Controle, trouxe direitos individuais, fortaleceu enormemente a cidadania, previu instrumentos que de fato salvaguardam eh, a sociedade e é, deu a determinadas instituições prerrogativas que fortaleceram enormemente aquilo que a gente costuma chamar de o estado do controle. Nós, naturalmente, uma democracia não pode prescindir nem de transparência nem de controle. Né? Controle social, ora, feito pela sociedade, e controle feito pelas instituições. Então, eu acho que a gente é, assistiu nesses 30 anos que o fortalecimento dessas instituições. Poder Judiciário, Ministério Público, Advocacia Geral da União, controladorias, tribunais de contas, serviram a que a gente pudesse ter, em relação, por exemplo, à administração pública, que lida com recursos públicos, um controle sobre o uso desses recursos. Nos últimos anos, nós vimos de forma independente, de forma autônoma, é, cumprindo rigorosamente o mandamento constitucional, essas instituições passaram a agir é, de maneira é, independente, mas naturalmente uma independência focada nos limites e nos princípios é, da Constituição, que ela fixou como princípios que devem reger. A administração pública, a moralidade pública, a impessoalidade, a legalidade e depois o princípio da eficiência. Eu acho que esses instrumentos de controle, todos os que aqui referi, eles serviram para aprimorar é, o funcionamento da administração pública, para jogar a luz é, sobre privilégios, sobre, por exemplo, o nepotismo. Que era uma chaga é, no país e que, depois é, do funcionamento dessas instituições, do seu grau de independência e de autonomia, com prerrogativas que garantam essas características, eu acho que a gente melhorou muito o estado do controle, que, sem dúvida nenhuma, é muito melhor do que era antes da Constituição. O que a gente precisa é dar efetividade aos direitos da cidadania. Nós temos muitos direitos que foram consagrados. Pela Constituição, o direito à moradia, o direito à saúde, o direito à educação, é, o direito à cultura, ao meio ambiente sustentável. E esses direitos, embora previstos na Constituição, ainda não têm uma tradução que eles ganhem efetividade. Então, ainda não tem o peso que esse controle é, conseguiu ganhar. Eu acho que a gente avançou muito no estado do controle, a gente precisa agora avançar no estado do fazer. Um, um Estado que possa legar é, aos seus cidadãos, aos contribuintes. É exatamente aquilo que a Constituição procurou assegurar, mas sem dúvida nenhuma avanços importantes que fortalecem a democracia, fortalecem a transparência, a moralidade pública, que eu acho que é o primeiro mandamento é, que atende ao interesse coletivo. Juntando aí o estado do controle dos direitos sociais, deputado Rubens, o controle externo político exercido pelo Legislativo, como é que o senhor acha que ele pode influenciar aí nesses direitos sociais? Na verdade o constituinte foi sábio quando dividiu as tarefas. Quem faz o controle de, efetivamente, a função de controle é do Poder Legislativo, mas tendo a ajuda do Tribunal de Contas da União. E esse, inclusive, chegou a ser questionado tal dispositivo no Supremo Tribunal Federal, perguntando se o TCU estava submisso ou não ao Poder Legislativo. E o Supremo decidiu acertadamente que não, não há é, hierarquia, não há submissão. Há um auxílio, sim, mas com as prerrogativas inclusive dos membros do Poder Judiciário. E que dessa forma é um somatório de esforços. Nós fazemos a, o acompanhamento, a fiscalização com um olhar mais político. E o TCU é capaz de fazer um olhar, dar um olhar mais técnico, mais exato, mais da gestão propriamente dita. Tanto é assim que há decisões também do de Supremo separando bem o que seria é, contas de gestão e contas de governo, ficando cada vez mais as contas de governo a serem avaliadas pelos poderes legislativos, em especial os municipais, no caso da, da, de prefeitos e vereadores, e a conta de gestão tendo que, por excelência, ficar a cargo de órgãos técnicos. Com as, com as garantias e as prerrogativas do Poder Judiciário. Garantindo, por exemplo, a vitaliciedade. Um ministro do TCU, um desembargador, um conselheiro de um TCE, ele não disputa eleição, o cargo dele é vitalício justamente para ele não sofrer interferências. Quer seja de vontades políticas, quer seja de momentos de, de dada a circunstância da opinião pública. Então é muito importante essa formatação para garantir um controle independente. Na República não é, a República não é compatível com alguém que não seja controlado. Daí a importância de fortalecer esses, essas instituições. Deputado desculpa. Deputado Tadeu Alencar. É, essa questão do controle do, dos controladores, vamos chamar assim, é, modelo de escolha dos ministros do TCU e integrantes de tribunais de contas do Estado, é possível rever alguma coisa nesse sentido? Existem vários projetos, várias propostas de emenda constitucional na Câmara para rever, inclusive, esse, essa questão de ser um cargo vitalício. O senhor acha que é possível se rediscutir isso? Eu acho que é muito importante a gente aprimorar no processo político, no processo de maturação. Da democracia brasileira, aquilo que previsto inicialmente na Constituição, eventualmente a experiência mostrando que precisa ser aprimorado. Eu próprio tenho uma proposta de emenda à Constituição que modifica é, a, o, o provimento do cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal. Eu acho uma disfuncionalidade na democracia que o presidente da República possa livremente indicar todos os ministros da Suprema Corte. É um modelo que foi entendido naquele momento como o melhor modelo, mas eu acho que é importante que pudesse ter é, aí um compartilhamento de responsabilidade nessa indicação. Afinal de contas, nós estamos falando do órgão de cúpula do Poder Judiciário, que tem um caráter de é, corte constitucional, mas também tem, como vimos nos últimos anos, é, uma avaliação, às vezes até excessiva. É, na medida em que o Poder Legislativo muitas vezes deixou de cumprir o seu papel, o Poder Judiciário terminou tendo é, um papel é, chamado um ativismo judicial, que eu acho que não é o ideal. Mas com relação ao provimento dos cargos de Ministro do Supremo e, da mesma forma, de Ministro do, do Tribunal de Contas da União, que já, já, lá já é um pouco mesclado com indicações feitas pelo Congresso Nacional, como nos Estados é feito pela Assembleia Legislativa. Então nós propusemos que houvesse uma participação. É, no caso do, do STF, é, de manter é, a maioria dos membros indicados pelo Poder Executivo, mas que pudesse ter também uma indicação feita é, pela Câmara, outra pelo Senado, de modo que a gente tivesse aí uma participação na medida em que o Poder Legislativo é que tem a representação política da sociedade. É, teria aí uma participação desses poderes na definição de quem ocupará um cargo tão importante quanto de ministro do Supremo Tribunal Federal. E também a instituição de mandatos. Eu acho que é de bom tom que a gente pudesse ter ministros do Supremo com o um mandato certo. Não um mandato curto, mas um mandato que pudesse ser longo. É, para que ele não pudesse ser submetido ali às injunções, às influências políticas, às pressões de quem lhe nomeou, por exemplo, mas que um mandato de 12 anos, eu considero, que aí são três legislaturas, eu considero suficiente para que ele possa guardar essa independência e essa é, altivez que o judiciário... Como garantidor da cidadania tem que ter. Eu penso que o mandato também ele areja o funcionamento da Suprema Corte e essa vitaliciedade. Portanto deve se render à necessidade de que mesmo o poder judiciário ele deve ter um tempo certo de mandato. Eu acho que isso faz parte do aprofundamento democrático da nossa, do nosso de, país. Deputado Rubens Pereira, o senhor acha que isso pode ser revisto esse ponto especificamente? É mandato para o Supremo Tribunal Federal, o senhor falou do cargo vitalício para ministro do tribuna, de Tribunais de Contas. O senhor acha que haveria possibilidade de se rever a, a forma de escolha ou mandato para esses cargos? Acho que toda essa discussão é válida. De fato, a gente precisa fazer pequenos ajustes para garantir o caminho correto. Tão importante quanto a discussão de quem indica, quanto tempo vai ficar lá. A República também não é compatível com cargos... Vitalícios no sentido de que um único pensamento jurídico irá imperar por 30, 40 anos, quer seja no Supremo Tribunal Federal ou em algum outro tribunal superior, ou no Tribunal de Justiça, e assim seja. Então, na República não há homens insubstituíveis e isso é muito bom. Então, por mais que nós reconheçamos que grandes ministros já fizeram muito, já entregaram muito para o Brasil, mas é possível acreditar sim numa renovação. Esse é um dos pontos. Não apenas a discussão da forma de indicação ou da duração do mandato, mas é impossível, inclusive, aprofundar nessa discussão de controle. Dou o exemplo do Poder Judiciário. A criação de um controle externo do Poder Judiciário, que foi o CNJ, com a emenda 45, veio, sem dúvida alguma, a melhorar, aperfeiçoar a parte administrativa do Poder Judiciário. É, nós tínhamos absurdas nomeações em cargos comissionados, nepotismo que acontecia e era uma realidade nos estados, muitas denúncias de corrupção. Isso tudo o CNJ ajudou, deu uma modernizada. Foram resolvidos todos os problemas? Não. Hoje é possível que nós, rever, que nós possamos rever o papel do CNJ, já que de 2004 para cá muita coisa mudou. E é possível, inclusive, que nós possamos ampliar, levar para as outras instituições também outros mecanismos de controle externo. Dou um exemplo. Quem sabe a proposta tramitando na Câmara a criação de um Conselho Nacional dos, dos tribunais de contas. Da mesma forma que o CNJ faz o controle externo do Poder Judiciário, por que nós não podemos pensar também em quem faça um controle externo dos tribunais de contas? Nos estados, nós temos muitos casos de conselheiros com nomeações absurdas, é, de alguns casos que levantam dúvidas sobre as decisões e isso tudo vem para aperfeiçoar. Ninguém deve ter medo do controle. Nós, do Poder Legislativo, passamos por um controle muito importante, que é o controle das urnas, de quatro em quatro anos. Esse é o nosso desafio. Nesses cargos que tem uma maior garantia. Desde a inamovibilidade, desde a vitaliciedade, da garantia da irredutibilidade de seus subsídios e assim sucessivamente, também tem que ter algum tipo de controle. Não apenas o controle interno, que tem seu papel importante, mas o controle externo com a participação da sociedade. Deputados, a gente vai fazer uma pequena pausa. O Câmara Debate está ouvindo os deputados Rubens Pereira Júnior, do PCdoB do Maranhão, e Tadeu Alencar, do PSB de Pernambuco. O tema são os 30 anos da Constituição e a fiscalização do poder público. Continue conosco. O Câmara Debate está de volta. Hoje nós estamos conversando com os deputados Rubens Pereira Júnior, do PCdoB do Maranhão, e Tadeu Alencar, do PSB de Pernambuco. O tema são os 30 anos da Constituição e a autonomia dos órgãos de controle e fiscalização. Deputado Rubens Pereira Júnior, no caso específico do Ministério Público, existe algumas críticas no meio jurídico e até no meio político de que ele age às vezes como um quarto poder. Existe um órgão de controle do Ministério Público, mas o senhor acha que tem que haver mais algum limite que ainda não está previsto na legislação para a atuação do Ministério Público? Eu não tenho dúvida se é a palavra certa, eu tenho dúvida se a palavra certa é limite. Na verdade, o papel do Ministério Público é recente. É, com essas características, de fato, nasceu com a Constituição Federal, mas até mesmo a indicação de Procurador-Geral da República teve uma mudança a partir de 2002, pouco depois, é, com o presidente Lula. Até então, o Procurador-Geral da República era conhecido como o engavetador-geral da República, onde imperava uma impunidade. É, imperavam uma ausência de, de, de até mesmo de exercer o seu papel as suas atribuições nós passamos por um momento de tão grave crise política de crise moral de crise ética que cada vez mais a impunidade passou a ser combatida e isso naturalmente para quebrar esse status quo teve muita reclamação e em alguns casos até é, Corretas. Então, nós não queremos um Ministério Público calado, silente, omisso, mas tampouco nós queremos um Ministério Público que ature, atue para além da lei. Vou te dar um exemplo. As 10 medidas de combate à corrupção que o Ministério Público propôs para a Câmara dos Deputados, é natural que é apenas uma proposta. Quem tem a responsabilidade para fazer a escolha do que deve ou não deve ser transformado em lei é o Poder Legislativo. Então, nós queremos sim um Ministério Público forte, dentro do limite da Constituição Federal. Deputado Tadeu Alencar. Eu acho que é muito importante lembrar que foi a política, foi o Congresso Nacional, foi a Assembleia Constituinte, que legou é, esse fortalecimento às instituições. Muitas vezes se procura dissociar a política como se ela não tivesse interesse em fortalecer todas essas instituições que referimos aqui: judiciário, Ministério Público, Tribunal de Contas, Controladorias, Advocacia da União, Polícia Federal. Foi a política que é, fez uma pactuação social. É, para que nós pudéssemos ter é, uma constituição federal, como já chamou tantas vezes o nosso eterno Ulisses Guimarães, e constituição cidadã, porque interessa à cidadania brasileira que a gente tenha instituições fortes. E a política foi quem fez esse pacto político e social para permitir isso. Então, a primeira observação é que eu faço é essa. Segundo, nós que fazemos de um campo parte de um campo político, que junto com o PCdoB, que é nosso parceiro aqui de sonhos, de esperança de um Brasil diferente, é, nós temos a visão de que é preciso fortalecer a instituição, mas que todos, a sociedade, os poderes, estão submetidos às mesmas regras de é, contenção é, dos limites que as leis brasileiras e a Constituição da República impõem a todos nós. Então, ele deu um exemplo aqui, e eram medidas voltadas a um enfrentamento de um mal planetário. Sistêmica que se mostrou no Brasil nos últimos anos, uma captura do Estado brasileiro por setores da economia, por agentes públicos é, que claudicaram em seus deveres é, de zelo com a coisa pública, mas a gente não pode, em nome do combate à corrupção, at atravessar as garantias, o devido processo legal, a plenitude de defesa, a presunção de inocência, que são valores democráticos e republicanos consagrados na Constituição. Esse debate da, da condenação ou da prisão em segunda instância, é, não nos interessa fazer esse debate olhando para quem é o destinatário da decisão naquele momento. Pode até ser que seja desejável para corrigir o coibir impunidades que muitas vezes foi a ordem do dia no nosso país. E que para inibir essa impunidade a gente devesse ter, de fato, efetividade no aparelho de persecução criminal para, depois de uma decisão colegiada, de segunda instância, a gente pudesse ter essa prisão. Mas precisa alterar a Constituição, porque não é isso que ela diz. E uma outra coisa é também, por exemplo, a condução coercitiva. Todo mundo criticou, quando alguns setores de nós fizemos esse apontamento, de que a condução coercitiva do presidente Lula ali atrás... Ela violava direitos individuais que, consagrados historicamente, foi uma luta para a gente ter o habeas corpus com esse formato, para se opor a um aparelho de Estado que era repressor, que vinha de muitos anos, de duas décadas de ditadura. Então, é preciso um zelo muito grande por esse, é, é, esse plexo de garantias constitucionais. Você só pode ser conduzido coercitivamente quem quer que seja um ex-presidente da República ou alguém do povo, um comum do povo, se você foi instado a comparecer. É, é... Então, uma recusa. Voluntariamente, ou se houve uma recusa. Se você, diante dessa, desse chamamento, você se recusou, e aí também ninguém, nem autoridades, nem cidadãos, até porque tudo é cidadão, é, podem se contrapor ao cumprimento das leis. Então, acho que é esse equilíbrio que a gente precisa ter. E outra observação que eu faço importante e faço muito à vontade, porque a minha vida inteira, como servidor público, como procurador da Fazenda Nacional, como secretário de Estado em Pernambuco, nós sempre defendemos que essas instituições devem ser fortalecidas. Estamos fazendo um debate é, na Câmara sobre o teto remuneratório, é um debate importante e a gente não quer fazer com que setores do Parlamento que se opõem a essa independência. Dessas instituições queiram fragilizá-las. Nós não vamos admitir isso, é preciso resistir contra essas tentativas. Mas, ao mesmo tempo, por conta, exatamente porque tem, quem tem poder tem que exercê-lo com ponderação, com moderação. E não é isso que, às vezes, a gente vê. O sujeito está convencido de que ele tem uma causa nobre e aí ele passa a ter uma atuação que não se coaduna com a. a a circunspecção, a serenidade com que esses agentes públicos investidos pela Constituição nesse poder que eles têm que exercer isso com muito, muito zelo, muito cuidado então as 10 medidas foi uma proposta que tinha uma, uma intenção nobre mas só porque em alguns aspectos uma parte do Congresso Nacional é, divergiu desse entendimento fragilizava o habeas corpus Nós não podemos admitir isso ou então admitia como válidas provas obtidas por meio ilícito e aí, a gente foi colocado num patamar como se todos os políticos da Câmara naquela noite quisessem desmontar a Lava Jato. É isso que a gente não pode aceitar, porque representar, no meu caso, o sentimento de mais de 100 mil pernambucanos e a gente não ter a prerrogativa de examinar um projeto de lei só porque foi proposta do Ministério Público. É melhor não ter, tá aqui representando 100 mil pernambucanos. Então, eu acho que esse equilíbrio é muito bom, mas nós somos rigorosamente defensores dessas instituições, das suas prerrogativas, e vamos estar tá aqui sempre resistindo a qualquer tentativa de fragilizá-las. Juntando o que o deputado Tadeu Alencar com, a, com um pouco da realidade aqui do Congresso. Deputado Rubens, nesse caso, o deputado já tinha falado do ativismo. É... Judicial e falou agora do, especificamente do pro, da projeto do Ministério Público. O senhor acha que existe uma demora grande no Congresso, às vezes, em reavaliar esses temas e dar margem? Isso contribui para isso? Até que ponto o Congresso também não, não, não faz a sua parte aí, se descolar um pouco apenas da pauta dos governos no do momento? Nós temos esse defeito essa crise da democracia e a crise da política que não é apenas no Brasil não pensemos que é culpa de um partido político na verdade é no mundo vide por exemplo a eleição nos Estados Unidos é causa também uma crise de pauta legislativa na Câmara dos Deputados nós infelizmente nós legislamos muito mas legislamos mal. Muitos assuntos urgentes importantes ficam em segundo plano, até estourarem. Vou te dar um exemplo do que aconteceu há pouco tempo: a greve dos caminhoneiros. É, é absurdo que nós, com tantos projetos prontos para, ser, para serem votados, e nós não conseguimos pautar este assunto dos caminhoneiros. Finalmente isso foi superado. Agora a Câmara já se debruça dar prioridade. Mas tem tantos outros assuntos que são absurdos. Agora com medidas provisórias. É, tem tantos outros assuntos que são absurdos, que ninguém concorda e que ainda assim a gente não consegue alencar como prioridade. Vou te dar um exemplo. Nós temos que priorizar a reforma tributária. É um absurdo você tributar o consumo, ao invés de você tributar a renda. Quando você tributa o consumo, quem paga mais é quem ganha menos. Quando você dá o mesmo imposto para o arroz, quem compra o arroz de um salário mínimo, aquilo consome muito mais a sua renda do que quem ganha o teto da remuneração. Vou te dar outro exemplo. No Brasil, algumas categorias têm 60 dias de férias. Quem concorda com isso? Absolutamente ninguém. 60 dias de férias remunerado é um absurdo. Por que a gente não acaba? Nós temos. O inquérito policial é nosso mecanismo de investigação, é o nosso instrumento. Em 90% das vezes, o inquérito policial falha, especialmente nos crimes graves, onde ocorre morte. Se o um mecanismo nosso de investigação falha em 90% das vezes, nós vamos continuar usando esse mecanismo? Então, ou a Câmara, de fato, dá uma prioridade. Na sua pauta legislativa, independente do governo, ou infelizmente, nós vamos ver um ativismo do Judiciário e nós vamos ver o, o, o Executivo legislando. E nenhuma das duas é uma boa saída. O ideal é cada poder cumprindo as suas responsabilidades é, da forma prevista na Constituição. Deputados, a gente está chegando ao fim. Eu gostaria que os senhores falassem um minuto, suas considerações finais, e falassem um pouco, junto às considerações finais, como é que o cidadão que está lá no interior, em, até mesmo nas capitais, se ele sabe desses órgãos de controle, se ele tem ideia de como acessar, acompanhar o trabalho deles ou fazer uma denúncia, enfim, os senhores acham que essa informação está na sociedade depois desses 30 anos? Eu acho que sim, eu acho que o brasileiro está cada vez mais convencido da importância de a gente fazer uso desse é, instrumental. Eu vejo muitas vezes as pessoas recorrerem ao Ministério Público para garantir saúde de qualidade, que muitas vezes o poder público falha, para poder exigir moradia, para exigir educação. Então, eu acho que há um sentimento na coletividade de que essas instituições estão a serviço e podem ser utilizadas. Eu acho que durante esses 30 anos nós aprendemos que a Constituição, ela é de fato esse pacto social que garantiu muitos direitos à cidadania brasileira, o que a gente precisa agora é dar efetividade a esses direitos. Quem paga 40% do PIB de carga tributária e não tem uma contrapartida de serviços públicos que melhore a vida da população, tem o direito de exigir do Estado brasileiro que essa discussão seja feita, de que a gente possa ajudar o setor produtivo, aquele assalariado e principalmente aquele, como 28 milhões de desempregados, que sequer tem uma renda para suprir suas necessidades básicas. Eu tenho muita esperança de que a Constituição, tão bem construída que a gente tem, é, depois de 30 anos e depois de tudo que passamos nesse momento, ela possa ser um motivo de esperança para os brasileiros. Deputado Rubens Pereira Júnior. O filósofo já dizia né, que o poder corrompe e o poder absoluto corrompe absolutamente. Por isso que é imprescindível que nós tenhamos mecanismos de controle fortes, e tanto o Ministério Público e o Tribunal de Contas da União, que passaram a ser fortalecidos. Com a Constituição de 88, tem que continuar nesse movimento. Não pensemos que apenas constitucionalizar as instituições eh, seria o ponto final do, do trabalho. Pelo contrário, é uma valorização no dia a dia, de forma permanente, inclusive com outros mecanismos que podem ajudar, como é o caso de ação popular, como é o caso de representações a essas instituições, e que com mais participação popular. Melhor será construída a nossa sociedade, mais representativa vai estar a República, inclusive superando essa crise democrática que nós vivemos no país. Deputados, obrigada pela participação. Obrigado, Câmara Debate termina aqui. O programa é uma produção conjunta da Rádio e da TV Câmara. Eu sou Daniela André e conversei com os deputados Rubens Pereira Júnior, do PCdoB do Maranhão, e Tadeu Alencar, do PSB de Pernambuco. Obrigada pela audiência e até o próximo programa.